de volta, galera. Vamos para mais um vídeo diferente hoje. Hoje não é de notícia, mas eu quero, cara, lembrar vocês do porquê que eu não trouxe vídeo esses últimos dias. Para quem não acompanha meu Instagram, né? Lá, @marlonntg. Para quem não acompanha, não deve ter ficado aí sabendo o porquê que eu sumi alguns dias, né? Até porque eu tinha dito no vídeo anterior, né? O último vídeo que foi lá na Arena do Grêmio, inclusive comemorando, né, mano, o nosso Penta. Eu tinha dito que ia fazer uma paródia e tudo mais, cara. Deu zica no meu PC, fiquei uns dias aí sem, arrumei, agora tá tudo no esquema. Mas antes de eu trazer informações e outros tipos de vídeos aí pra vocês, chegou uma coisinha pra mim hoje e eu vim mostrar pra vocês, cara. Olha aqui, ó. Duas caixas grandes. Será que é, né, velho? Bom, vocês abriram o vídeo, então vocês já devem saber o que é, né? As taças do Mundial. Como assim as taças do Mundial? Não? O Grêmio é bimundial? Não, calma aí. É campeão mundial, porém, na época que o Grêmio disputou o torneio, né, do Mundial de Clubes, haviam duas taças, porque a taça da Toyota Cup, né, era uma e a do Mundial, do Intercontinental, era outra. Então vinham duas taças, vinham não, né? O clube ganhava duas taças, porque a Toyota comprou os direitos aí do Mundial. Acho que deixa eu até conferir aqui a data, eu tinha até escrito aqui pra não esquecer. A taça foi de 80, começou em 80 que a Toyota comprou os direitos e foi até o ano de 2004. Beleza? Até 2004. Porém, em 2000, a FIFA já tinha aí tomado conta do torneio. E então, começou a partir de 2004, de fato, a ser torneio FIFA, né? Porque eles mudaram o regulamento, mudaram a forma, inserindo mais alguns clubes, né, de outros continentes. Que, cara, normalmente fazem só o papel de participar, a não ser que peguem, que a não ser que seja um internacional da vida, que vai lá e toma 2-0 para um time do Congo. Mas enfim, né, não são todos os times que são tão medíocres a esse ponto. Mas vamos lá, sem mais enrolação, gurizada, vamos abrir isso aqui que eu nem vi ainda. Se mandaram um tijolo pra mim, tô brincando, capaz. Lá nesse lugar que me mandaram essas taças, mano, eles foram eles que mandaram essa aqui, ó, da Libertadores, tá ligado? Mano, eu vou deixar o vídeo aqui na descrição e no card final, o vídeo dessa taça aí que, mano, foi lá do pessoal do Troféu do Sonho. Então vou deixar o Instagram deles, mano. Instagram, eu não sei se eles estão com o site, acho que estão com site também. Vou deixar o site, vou deixar o Instagram deles, até o contato deles, mano, porque acontece de eles mudar ou trocar o arroba do Instagram, né, mano? Porque como tem concorrência nessa parada de taça, mano, às vezes tem pessoas maldosas que denunciam e tudo mais pra derrubar a página, tem que trocar o nome da página e tudo mais. Então, eu vou deixar o contato deles, o link do site e o Instagram, né, o arroba dele, pra vocês que quiserem, né, comprar uma taça. Tem de tudo, cara, tem da Libertadores, do Mundial, Copa do Brasil, Brasileirão, mano, tudo, tudo. Cara, sério, é sensacional, velho. Eu vou querer, mano, eu vou querer ainda a da Copa do Brasil, mano, porque aqui nós é penta, né, igual a gente é penta aqui do Gauchão, agora nós é penta da Copa do Brasil. Eu vou querer uma taça lindona aí da Copa do Brasil também. Mano, sem mais delongas, sem mais enrolação, vamos abrir essas caixinhas aqui, mano. Bora lá. Vamos lá, essa daqui que é um pouco menor, com certeza deve ser a do Mundial mesmo, né? Deve ser a do torneio. Não é ainda a da Toyota, mano, que coisa linda, velho. Cara, eu vou. Pera um pouquinho. Já
vou mostrar pra vocês quando tirar, porque eu preciso das duas mãos, né? Acabei de tirar do pacote, olha que coisa linda, irmão. Olha que coisa, nem tirei do plástico ainda. Ah, cara, que coisa maravilhosa. Gurizada, agora sim. Olha que coisa mais maravilhosa. Rica em detalhes, velho. Sério, olha isso aqui. Olha isso aqui. Mano, olha que perfeição. Olha lá, do Grêmio, da UEFA, Comebol ali, campeão 1983. Cara, que coisa mais maravilhosa essa taça. Eu tava querendo há muito tempo ter ela aqui junto com a minha taça da Libertadores. Olha, mano, velho, sério, na moral, se eu até colocar aqui pra baixo isso aqui, eu vou ter que fazer um palanquezinho, vou ter que fazer um palanque. Ali pra botar todas as taças, né? O Mundial vai ficar do ladinho. Olha que coisa maravilhosa. Mano, olha, eu vou mostrar pra vocês. Olha isso aqui. Coisa mais linda, irmão. Que isso. E vai ter o da Toyota, né? Agora vamos pegar a Toyota Cup, que é a maior, eu acho que é a maior que a da Libertadores, cara. Olha, eu não quero me enganar, mas eu acho que é a maior que a da Libertadores, hein? Olha isso aqui. Olha o tamanho do pacote, velho. Ou é maior, ou eu tô do mesmo tamanho. Eu sei que a da Libertadores é mais pesada por causa da base, né? Mas vamos ver, cara. Vamos abrir agora da Toyota. Tá aberta a caixa da taça da Toyota Cup, né, mano? Olha aí, é, acho que não é maior que a da Libertadores. Não sei se é maior, cara. Mas é grande também. É grandona. É gurizada. É grande, velho. Deixa eu abrir aqui com muita calma isso aqui. Pensa numa taça linda também, velho. Olha isso aqui, velho. Olha que coisa mais maravilhosa, irmão. Eu vou mostrar com bastante detalhe pra vocês. Deixa eu ver se eu acho aqui. Ó. European South American, 11 de dezembro de 2003, Estádio Nacional de Tóquio, no Japão. Apresentado por Toyota. E atrás, velho, olha o que eles colocaram aqui, ó. Olha ali, mano, o nome de cada um. Deixa eu botar mais pra cá pra não conseguir focar tranquilo. O nome de todos: Paulo Roberto, Mataró, Paideck, China, Paulo César, Deleon. Mano, tá pesado, hein? Massagista Banha, Renato Portaluppi, Osvaldo Tarciso, Paulo César Lima e Mauro Sérgio. Ai, minha mão, velho. 2-1 contra o Hamburgo. 11/12/83. É, gurizada, tá aí. Mais uma tacinha. Tem as duas. Coisa linda, mano. Na moral, eu só vou ter que ver onde é que eu vou colocar, mano. Eu tenho que ver onde é que eu vou colocar essa taça aqui, olha. Coisa linda, cara, coisa linda, mano, na moral, eu não sei nem o que eu vou botar, velho. Eu vou ter que mandar fazer uns palanques aqui, que eu quero ter uma prateleira, não sei, mano. Eu quero ter mais taça, cara, eu quero ter a da Copa do Brasil, vão ter outras. Gurizada, querem também taça aí pra vocês colocarem na sua coleção, na sua sala, quarto, sei lá o quê? Pessoal, eu tava editando o vídeo agora e o cara me mandou um cupom agora para estar divulgando com vocês, gurizada, no tag 10. Vocês usando esse cupom de desconto, vocês vão ganhar 10% em qualquer compra que vocês fizerem com ele. Então vai lá, mano, compra a tua taça ou várias taças com ele e usa o cupom no tag 10, vocês vão ter 10% de desconto. O arroba deles vai estar aqui, mano, é Seja Campeão Oficial, tá? Não é mais o Troféu dos Sonhos. Quando eu divulguei o da Libertadores, era Troféu dos Sonhos, mas agora a roda deles é Seja Campeão Oficial. Beleza? Segue eles, vai lá, compra tua taça com eles, que vocês não vão se arrepender, a qualidade é espetacular. Grêmio, o primeiro gaúcho campeão mundial. Tamo junto, gurizada, deixa o like, se inscreve. Valeu, um abraço. Fui!